J'ai de l'encre. Lève-en. Pour qu'il y en خاي بسش انقرع لو تبي توقع Não pode me acompanhar? Sermet, ajuda os generosos. Medjay, me ajude, eu te pago. Do que precisa? Noite passada, meu marido Cláudio saiu do barco para ver as ruínas no outro lado do lago. Ele não voltou. Esses brutos não entendem a dor de minha esposa. Eu imploro. Eu vou procurá-lo. Seja rápido. Eu vou esperar aqui. Suas criaturas malditas. E aqui está o Claudius. Os crocodilos estão mortos. Agora é falar com o Claudius e descobrir por que ele veio aqui. Porque você matou eles. Acabamos de nos conhecer. Claudius, você bebeu. Sim, sou eu. E não, não bebi. É só 2 ou 10 cervejas. Certo. Hora de voltar para sua esposa. Eu me casei? Oh! Minha mãe vai se orgulhar.
Mas que razão você tinha para ir até lá, Claudius? Eu ia. Eu não me lembro direito. Eu vim de Alexandria para o festival. E então, uma pessoa, alguém, me ofereceu bebidas a noite toda, de graça. Foi impossível resistir. O que eu estava falando? De como chegou aqui. Oh! Ah, certo! Então acordei aqui com esses crocodilei, por toda a parte. Me diz, eles sabem mesmo falar? O Egito é uma terra de magia e mistérios antigos. Que incrível! Meus amigos da cidade não vão acreditar. Você estava falando de uma esposa? Sim, a sua. Sabe, eu não entendo isso. Como posso ser casado? Eu sou virgem. Pelo menos acho que sou. Ah, não quero mais saber desse assunto. Resolva isso com a sua esposa. Mas você não entende. Toda mulher com quem eu tentei... Ah, fique quieto. Ah, sinto muito. Eu me sinto melhor com essa brisa fresca do rio. Agora eu me sinto muito mais lúcido. Ótimo. Você chegou, meu querido. Estava tão preocupada. Ah, por Dionísio. Eu me lembrei. Eu fui para a ilha por causa dela. Ela me embebedou. Casou comigo e disse que eu devia o imposto de virgindade. Mas de quem? Pode ir. Eu tenho que resolver isso com meu marido. Não, não! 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 Não vá! Vão me matar! Mostrem o que acontece com quem engana uma mulher. Por favor, socorro! Esquece ele. É só um grego idiota. Eles já tiraram bastante da nossa terra. É isso mesmo! Prove seu próprio sangue! Piedade! Piedade! Meus irmãos! Você matou meus irmãos! Você devia estar me ajudando, não a ele! Graças e obrigado! Você salvou minha vida e meu bolso. Daqui em diante, cuidado ao beber com estranhos. Ah, que dor de cabeça. Que estranho ver corpos expostos assim. O embalsamador deve explicar. É lamentável ver três mortos negligenciados. O que aconteceu? Esses acabaram de chegar, Medjay. Uma família morta a golpes de espada. Só a filha Iras sobreviveu. Ela os trouxe aqui, um de cada vez. Coitada. Agora ficou sozinha. Que tragédia. É mesmo trágico. Onde ela está? Ela está na fazenda de Tâmaras abandonada, perto da estrada onde a família dela morreu.
que vale a pena falar com essa Iras. Uou! Soldados, eles devem estar atrás da Iras. Tenho que tomar cuidado. E ela também. Tenho que tomar cuidado por aqui. Achem a garota! Vamos acabar logo com isso. Tem um porco assando lá em casa. Não vamos perdê-la dessa vez. Nada ainda. Ainda não.
Eu vim em paz, Iras. Quero apenas falar com você. O último que disse isso matou minha família. Eu vim para ajudar você, Iras. Mas como você sabe o meu nome? Um sacerdote me contou. Ah. Minha família teve esta terra por séculos, mas a deixou infértil até hoje. Um soldado veio. Disse que seu mestre tinha a escritura de venda. Meu pai se recusou a entregar a propriedade. Então, bem, o resto você já sabe. O que vai fazer? A fazenda é minha por direito. Vou trabalhar o quanto puder. Vou garantir que os soldados não te ataquem mais. Pode tentar. A casa que mencionaram fica noroeste daqui, no caminho para Alexandria. Eu vou dar meu jeito. Se falhar, diga ao mundo que morri em nome do legado da minha família. Melhor eu não ser visto nesta área. Vou estripar você! Olhos abertos. Não vão nos emboscar. Estou aqui. Pode relaxar. Ei! Porra, verme! Oh.
desse jeito, imbecil. Carta em papiro fino. Sofrônios. Outro que se tornou um açougueiro por causa de dinheiro. Estou indo, Aya. Que os deuses me ajudem. Oh, o assunto daquela fazenda não foi resolvido ainda? Ande, vai! A vantagem é nossa! Fim miserável para uma vida miserável. Se eu encontrar a Iras, preciso avisá-la. Oran bu limiti mi kanesteri raif seni.
saiam da frente! Gerald, Neon, via! Nunca lhe ouvi pior. O que está querendo, John? Oi, os meios vão nos arrogados! Evge! Serapis, a serpente terá a sua resposta. Eu escrevi. Todos os textos devem ser copiados pela biblioteca. Mas esse não. Então, acho que as obras de Arquimedes, Platão, Safo e Aristóteles não vão ter a companhia dos seus rabiscos. Tem tudo isso aí dentro? Tem, sim. Sim, pode copiar isso, então. Já foi, não quero mais. Vamos, pode pegar. Não. Fique com ele. Como vou achar a Aya no meio desses pergaminhos todos? Eu acho que Fanos fala demais. Ele tem ideias interessantes. Bem radical. É quase chocante. Nisso você tem razão. Mas ele não podia ser mais breve? O conhecimento do mundo todo está na ponta dos seus dedos. Aqui, cada um pode refletir sobre o regime opressor sob o qual nos vemos trabalhando. Os Poetas de Alexandria, eu já os mencionei, é um grupo de artistas dedicado à promoção do livre pensamento por todos os cantos. Não importa o que o faraó diga. E ainda, que o faraó governante se valha de decretos arbitrários e despóticos, nós aqui na biblioteca apoiamos o estudo livre de qualquer assunto. Maravilha, Serapis. E agora? Cadê a Aya? Ah, Serapis! Eu escrevi um épico pastoral tragicômico centrado nele. Ah! Você é o Bayek, sim? Aya quer muito te ver. Ela está bem? Rápido, venha. Me desculpe, bom amigo, mas você parece bêbado. Essa biblioteca é apenas para estudiosos sérios. Ela está escondida. Quem é você? Ah, interessado em versos homéricos, é? Venha por aqui. Sou o primo da Aya, Fanos. Ah, sim, Fanos. É um prazer te conhecer pessoalmente. Preciso saber o que houve com Aya. Por que está tão discreto? Gennadius mandou seus homens vasculharem as casas. Eles muitas vezes arrastam as pessoas para fora e as torturam por informações. Típico do sistema em que vivemos. Gennadius? Um monstro. O Philactai de Alexandria. Ele está revirando a cidade atrás dela. E onde ela está? Eu tenho um amigo bem poderoso, Apolodoro. Certamente ouviu falar nele. Não ouvi. Mas vai. Em todo caso, ele preparou um esconderijo para Aya quando ela teve problemas. Ah, mas o que aconteceu? Você não respondeu. Tramas de intriga política. Ela vai explicar tudo, não se preocupe. Olha! É o Fanos! Ele pensa que é um poeta. Um Sófocles moderno. Você tem que ouvir o poema dele, Ode à Cabra Babá. No cio! Eu só vou até aqui. O caminho até Aya está no monumento em frente. É bem ali. Tenha um pouco de fé.
Nunca mais ficaremos longe por tanto tempo. Só temos um ao outro, sem Remo. Vamos ficar juntos. Nós dois. Um pelo outro. Tenho notícias. São cicatrizes da justiça. Ah. Matei Medunamon com isso. É horrível que isso seja necessário. Mas sou grata por ter feito. Sendo sincero, para mim foi um prazer. Senti falta do seu toque. Senti falta de te tocar. Eu também matei. Acteon. Eu o persegui e descobri uma máscara no quarto dele. Quando ele voltou, eu o obriguei a colocar ela. Depois enfiei essa faca nos olhos dele. Aya. Mas me descuidei. Outro daqueles mascarados descobriu onde eu morava. Ele foi ainda mais difícil. Ainda falta mais um. Daí, isso termina. Dê uma olhada. Peguei isso do Acteon. Apolodoro me disse que é um papiro do Conselho Real. A serpente está na corte do Ptolemeu. Como que esse Apolodoro sabe dessas coisas? Ele tem informantes em todo canto, porque ele ajuda a Cleópatra. Cleópatra? Mas foi declarada criminosa. Pelo irmão traiçoeiro dela, sim. Ela pretende tomar o trono e quer a morte da serpente como nós. Ela confia em mim. Ela me deu isso. Para matar ele. É uma lâmina bem antiga que matou o tirano Xerxes. É uma arma de justiça. Interessante. Ah. Eu vou até o palácio para descobrir quem usa o selo da serpente. E eu vou usar isso. Você vai achar muitas informações na sala do escriba real. Ele passa bastante tempo nas termas. Vasculhe o palácio enquanto ele não estiver. E você? Não posso sair. O que é isso? Isso leva até as docas. Não acredito que o Phanos te fez entrar pelo fosso. Não posso sair daqui enquanto Gennadius controlar as ruas. Ele fará de tudo para me matar. Além da serpente, vou ver o que descubro desse Gennadius, para dar um fim nele. Descubra quem é a serpente e mostre a cara da morte a ele. Encontro você no Paneon depois que você matar a serpente e o Gennadius. Meu coração vai doer até eu te ver de novo. O meu também, meu amor.